السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, ontem estivemos a falar do segundo fundamento que todo crente deve conhecer, que é sobre o Islã. E o Islã é aquela linha para a qual Allah nos orientou, a forma como devemos adorar Allah. Então Allah subhanahu wa ta'ala traçou uma linha e é essa linha que devemos seguir, e é essa linha que se chama de Islã. E falamos também que o próprio Islã tem três níveis. E falamos aqui acerca desses níveis. Mas hoje vamos trazer a base e o fundamento e a prova deste segundo fundamento a partir do Sunnah. No Coran há muitos versículos que falam sobre este segundo fundamento, mas vamos trazer já a prova do Sunnat, o hadith do Nabi sallallahu alaihi wasallam, que nos fala das ou dos três níveis do Islã. E o hadith é um hadith famoso, um hadith bastante conhecido, narrado por Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. E é conhecido por hadith de Jibril. Porque Jibril, alayhi salam, neste hadith, aparece de forma humana. Vem ao Nabi sallallahu alayhi wa sallam de forma humana. Que o wahi, a revelação, a inspiração divina que o Nabi sallallahu alayhi wa sallam recebia de várias formas. Há momentos em que recebia apenas como uma inspiração. Allah inculcava nele aquilo que ele queria revelar. Há momentos em que o Nabi sallallahu alaihi wasallam recebia a revelação por meio de Jibril, em que Jibril vinha na forma humana, como neste hadith. Mas maior parte da revelação o Nabi alaihi wasallam recebia como? Ele próprio tinha que se elevar ao nível do anjo. E era a forma mais pesada para ele, tanto que Aisha radiyallahu anha diz que às vezes o Nabi sallallahu alaihi wasallam recebia o wahi, que é a inspiração divina, em pleno inverno, e o Nabi sallallahu alaihi wasallam deitava suor, transpirava, por causa do wahi, o peso do wahi. Mas neste hadith, Jibril aparece na forma humana. Então, o hadith narrado por Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, ele diz, Umar, بينما نحن جلوس عند رسول الله, enquanto nós estávamos sentados diante do Nabi sallallahu alaihi wasallam, num certo dia, إذ طلع علينا رجل, eis que apareceu diante de nós um homem. E depois Umar começa já a descrever o homem. رجل شديد بياض الثياب. شديد بياض الثياب, ele era um homem com uma brancura na roupa. A roupa era muito branca. Shadidu bayadu thiyab. Shadidu sawadi sha'ar. A segunda característica é que o homem tinha o cabelo todo ele preto. O cabelo. Não tinha nenhum fio branco no seu cabelo. Significa que estamos a falar de um homem, e normalmente os árabes, quando dizem rajul, homem,
estão a falar de uma pessoa na casa dos 40. Shadidu sawad al-shar. La yura alayhi athar al-safar. Não se notava nele nenhum vestígio de viagem. Normalmente a pessoa, quando é viajante, vê-se no seu semblante, no seu rosto, ou a poeira na roupa, o cabelo despenteado, mas este já era diferente. Este não tinha nenhum vestígio de viagem. Quer dizer, o que denota logo que não se tratava de um viajante. Parecia alguém que acabava de sair de sua casa para o local onde estava o Nabi sallallahu alaihi wa sallam com os seus companheiros. وَلَا يَعْرِفُهُ مِنَّا أَحَدٍ. E nenhum de nós o conhecia. E aqui nesta parte do hadith, estimados irmãos, há um ensinamento por parte dos sahabas. Quando Umar ibn al-Khattab disse que nenhum de nós o conhecia, significa que eles conheciam-se entre eles. Esta é uma das vantagens do salat jama'a na mesquita, salat em congregação. Normalmente as pessoas que frequentam o masjid, mesmo que não sejam 5 salates, mas a maior parte dos salates a pessoa faz na mesquita, torna-se uma pessoa conhecida. No dia que a pessoa não vem, facilmente identifica-se, que não, fulano não veio, o que é que se passa? Está doente? Então os sahabas conheciam-se. وَلَا يَعْرِفُهُ مِنَّا أَحَدْ حَتَّى جَلَسَ إِلَى النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ. Ele veio e sentou-se diante do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Sentou de tal modo que juntou os seus joelhos com os joelhos do Nabi sallallahu alaihi wasallam. É aquela forma de sentada que nós observamos durante o salat quando sentamos para recitar o attahiyatu. Ele sentou daquela forma, juntou os joelhos com os joelhos do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a kaffayhi ala fakhidayhi. Depois o homem colocou as mãos nas suas próprias coxas. Sentou exatamente no formato de at-tahiyyat. Wa qala, e disse. Normalmente os alimos dizem que esta forma de sentar é a forma comum, pelo menos era a forma comum na altura, quando as pessoas iam aprender de um sheikh, sentavam desta forma. Porque isto denota a atenção que a pessoa dá ao seu professor, ao seu sheikh. Então, as pessoas tinham um certo respeito, até a maneira de sentar diante do professor notava-se. Isso não é como nos dias de hoje, né? Mas as pessoas tinham este respeito. وقال إدس يا محمد أو محمد أخبرني عن الإسلام. Explica-me o que é o Islam. A pessoa quer saber acerca do Islam. Nós aqui, quando aparece alguém quer saber sobre o Islam, dizemos, não, sabe, eu não sei como te explicar, espera, mas vou falar com o meu Maulana. Por que é que você não está em condições de ensinar, explicar o que é o Islam? Então aprendemos a partir deste hadith. Akhbirni anil Islam. Explica-me. Eu quero saber acerca do Islam o que é. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse, qal, an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. O Islam consiste nisto. Testemunhares que não há outra divindade além de Allah e que Muhammad é mensageiro de Allah. A seguir, وَتُقِيمَ الصَّلَاتِ, e praticares o salat, 5 salats diários. وَتُؤْتِيَ الزَّكَاتِ, e pagares o zakat. وَتَصُومَ رَمَضَانِ, e jejuares durante o mês de Ramadan. وَتَحُجَّ الْبَيْتِ, e peregrinares a casa de Allah subhanahu wa ta'ala em Mecca, in istata'ta ilayhi sabila, se tiveres condições para tal.
Já viram, estimados irmãos, a maneira como o Nabi sallallahu alaihi wasallam resumiu o Islam através dos seus pilares? Foi assim que ele ensinou o homem. O que é Islam? Islam consiste nestes cinco pilares. Prestar este testemunho de que não há outro Deus que deve ser adorado, excepto Allah. E que Muhammad é mensageiro de Allah. Cumprires com os cinco salates, pagares o zakat, jejuares durante o mês de Ramadan e fazeres o hajj, se tiveres condições para tal. O homem, quando ouviu estas palavras, disse: Sadaqta, disseste a verdade. Fa'ajibna lahu. Então, Umar ibn Khattab diz: nós, os companheiros de Nabi, ficamos pasmados. Yas'aluhu wa yusaddiquhum. Quer dizer, ele faz a pergunta e ao mesmo tempo confirma que o profeta disse a verdade. Eles não estavam a perceber de quem se tratava. Este não era um aluno comum. Porque normalmente a pessoa que faz a pergunta é porque não sabe. Agora, este homem significa que ele sabia o que estava a perguntar. Então, Islam é isto. Quantos minutos levamos para falar do Islam, estimados irmãos? Mas são esses minutos que muitos de nós, às vezes, não conseguimos transmitir para aquelas pessoas que querem abraçar o Islam. Senão, temos que levar para o Maulana. E se no percurso do local onde estás até o Maulana, Malakul Maut recolher o homem, o que é que vais responder? Ensina-lhe isto. Agora, se ele precisar de detalhes, aí sim, diz que, olha, vamos ter com um sheikh, com um álimo, ele vai te explicar os detalhes disto. Mas qualquer muçulmano está em condições. Não é imperativo que venhas com a pessoa até aqui o masjid. Às vezes as pessoas vêm com pessoas, sentam aí fora, ficam horas e horas. Ah, sheikh estava à sua espera, alguém quer abraçar o Islam. E tu porquê que não conduziste ele para o Islam? Diz que não, sheikh, tinha que levar para o sheikh. Não, nós no Islam não temos isto. Jibril veio e perguntou, o que é o Islam? O Nabi logo resumiu o Islam nestes moldes. Há alguém que não consegue explicar isto, estimados irmãos? É difícil? Se nós não conseguirmos transmitir o Islam nestes moldes, então não merecemos ser nem sequer alunos da primeira classe. Isto é fácil. Explica a pessoa. Islam é isto. Se você conhecer isto e acreditar nisto, e aceitar isto, e proferires a palavra La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, você já é muçulmano. Agora, conhecer os detalhes, já destrinçar isto, desenvolver, aí sim podes levar ele para um álimo. Mas ele já vem como muçulmano. Então, o homem continua a perguntar ao Nabi alayhi salatu wassalam, qal, fa akhbirni anil iman, explica-me o que é iman. Fé, imã. Estimados irmãos, é verdade que nós traduzimos a palavra imã por fé. Isso talvez porque tem a ver com a nossa própria língua portuguesa, comparada com a língua árabe, ela às vezes revela-se muito pobre. A língua árabe tem uma riqueza inestimável. Traduzimos imã por fé porque não temos outra palavra, talvez. Ou melhor, seria mesmo convicção, mas existe uma palavra em árabe que equivale à convicção, que é yaqin. Imã o que é? Imã, estimados irmãos, o próprio termo imã vem de amnun. Amnun significa tranquilidade, segurança. Quando você está tranquilo em relação a uma determinada coisa, significa que não tens dúvidas. Não tens dúvidas. Eu estou tranquilo em relação a este senhor que é meu pai. Significa que eu não preciso perguntar mais ninguém. Eu estou tranquilo, estou ciente, tenho cá minhas provas de que este senhor é meu pai. Então, imã é aquilo que nós acreditamos e que não admite dúvida nenhuma.
qualquer coisa que seja da crença e que abre um espaço para dúvida, já não pode ser imã. Imã é porque não há dúvida. Então, quando nós temos imã em Allah, é porque não há espaço para duvidarmos se Allah é Allah ou há outro Deus. Portanto, imã, você tem que sentir tranquilidade. Quando há tranquilidade, já não importa aquilo que as pessoas dizem ou aquilo que as pessoas fazem. Se Allah me diz no Coran al-Karim que nós, depois desta vida, depois de morrermos, seremos ressuscitados para uma outra vida, isto para mim é imã. E deve constituir imã. A partir daí não me interessa, seja lá quem for, o filósofo que aparecer, com tantos argumentos que ele trazer, não vou me colocar em dúvida em relação àquilo que Allah me disse. Isso é imã. Mas se um simples filósofo vem abalar as minhas crenças, começo a duvidar, estou no meio, então não tenho imã. Não tenho imã. Quer dizer, quando você vê um muçulmano a dizer que, olha, eu faço salat, mas por causa da doença que eu tenho, ouvi dizer que na igreja tal, a igreja fulana, por exemplo, ali opera-se milagres. Então vou lá à busca de solução para o meu problema. Então você não tem imã. Se tivesses imã, não equacionarias a possibilidade de ir procurar solução para o teu problema fora daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala te deu. Então, imã é isso. Por isso mesmo, Jibril alayhi salam pergunta ao Nabi alayhi salatu wa salam, فَأَخْبِرْنِ عَنِ الْإِمَانِ, explica-me o que é imã. Mais uma vez, o Nabi sallallahu alayhi wa salam explica o imã de forma bastante resumida. Diz, أَنْ تُؤْمِنَ بِاللَّهِ, o imã consiste em creres em Allah, وَمَلَائِكَتِهِ, creres nos seus anjos. Anjos. Crer que Allah tem criaturas feitas de luz, de nur, que são os anjos. E que estes anjos também participam das nossas vidas. Há vários tipos de anjos. Nós temos dois anjos que estão sempre conosco, só a registarem aquilo que nós praticamos, aquilo que nós falamos. Boa coisa, má coisa, tudo é registado. Meus chamados irmãos, então, e há vários outros anjos também, participam da nossa vida. Então, crer em Allah, crer nos anjos de Allah, wa kutubihi, crer nos livros de Allah, que Allah tem livros que Ele revelou para alguns dos seus profetas, alguns dos seus mensageiros. Agora, quando falamos dos livros, estimados irmãos, por exemplo, o Coran, o Evangelho, que foi revelado para Nabi Isa, Injil, Taurat, que foi revelado para Nabi Musa, Zabur, foi revelado para Nabi Daud, e algumas páginas que foram reveladas para Nabi Ibrahim e mais outros profetas que receberam livros que nós conhecemos, que o Coran al-Karim mencionou, pelo menos estes quatro livros, Coran, Injil, Taurat e Zabur, esses nós conhecemos. Agora surge uma coisa, estimados irmãos. Quando o Coran al-Karim fala de Taurat, que é a Torá, e hoje os judeus também têm Taurat, é o mesmo Taurat que o Coran faz referência? Quando o Coran fala de Injil, Evangelho, é a atual Bíblia que nós conhecemos? Não. O termo Injil, que é Evangelho, o seu plural é Anajil. O Coran al-Karim em nenhum momento fala de Anajil, fala de Injil. E quando vamos para a atual Bíblia, pega os quatro Evangelhos,
quando falam de que de Jesus Cristo veio e depois foi e anunciou o Evangelho. Foi depois para Galileia, anunciou o Evangelho. Depois foi não sei para onde, anunciou o Evangelho. Nunca falam no plural de Evangelhos. Fala só de um Evangelho. A pergunta é, onde é que está este Evangelho que Jesus Cristo anunciou e divulgou? Naturalmente que não podem ser os quatro. Porque até Paulo, que não viu Jesus, no tempo dele ainda não existiam os quatro Evangelhos. Não existiam. Portanto, não é isto. A questão da Bíblia. A Bíblia é um conjunto de livros. É uma palavra grega. É um conjunto de livros. Daí o nome biblioteca. Bibliografia. Referências bibliográficas. É um conjunto de livros. Fontes que usaste para produzires a tua obra. Então, não se pode dizer que Bíblia é uma palavra, é um conjunto de livros. Dentro da Bíblia encontramos livros proféticos, livros quer dizer, proféticos e históricos, mais outros. Incluindo os Evangelhos, encontramos lá. O Pentateuco, que é o Taurá dos judeus, encontramos lá. Então, é um conjunto de livros. Às vezes... As pessoas vêm e dizem que, olha, não, tens que acreditar que a Bíblia é a palavra de Deus, tudo isso. E você pergunta, tá, explica-me lá, dentro da própria Bíblia, aparece a palavra Bíblia? Não, o único momento em que aparece a palavra Bíblia é só na capa. Lá dentro não há. Mas o Corão, você encontra, lá dentro até vem o nome Corão. Portanto, o Corão al-Karim, quando fala de escrituras, está a falar das escrituras que Allah revelou para os seus mensageiros e que hoje podemos só ter fragmentos dessas escrituras, que alguns desses fragmentos sobreviveram porque o Corão al-Karim incorporou. Portanto, o livro completo que representa hoje a palavra fidedigna de Allah é o Corão. É o Corão. Então, quando nós cremos nos livros que Allah revelou, atenção, não podemos confundir. Não venha hoje dizer que, olha, como um dos pilares do imã é crer nos livros de Allah, então também podemos crer na Bíblia. Não. É preciso prestar atenção para esses pontos. O arusulihi, e crer nos mensageiros de Allah, todos eles sem distinção nenhuma. O aliyawmil akhir, e crer no dia do juízo final, que Allah reservou um dia, e é um dia só, para o julgamento. É por isso que se chama de aliyawmil akhir, o último dia. É só um dia só, que é o dia do julgamento. Portanto, o julgamento de quê? De tudo aquilo que nós fizemos aqui durante a nossa temporada aqui na vida terrena. Então, haverá um dia em que Allah vai julgar os seres humanos, os jinns, depois da ressurreição. Então, significa que a morte, estimados irmãos, é apenas um momento de transição, um momento de passagem. Por isso se diz que nós somos eternos viajantes. Mesmo no cabre, as pessoas gostam de dizer que, olha, quando levam alguém para o seu túmulo, dizem, depositamos ele na sua última morada. O cabre não é a última morada. Porque nós, durante a nossa existência, passamos por várias etapas, passamos por várias moradas. Houve um tempo em que nós não existíamos. Não existíamos por quê? Porque nós não temos a noção. Houve um tempo que nós éramos corpúsculos, em que parte desta existência só Allah sabe. Depois nascemos. Então, tivemos uma morada no ventre materno. Durante 9 meses, depois nascemos, viemos para este mundo. Estamos de passagem. Viemos para este mundo. Aqui vivemos alguns anos, daqui saímos. Vamos já para o mundo do Barzakh. Barzakh significa barreira. É a barreira que separa a vida terrena da vida do Akhira. Portanto, vivemos ali no túmulo.
Dali, então, somos ressuscitados já para o último dia. Depois do julgamento, haverá apenas duas moradas, ou Jannat ou Jahannam. Aí será a última morada. A última morada ou é no Jannat ou é no Jahannam. Mas até agora estamos a viajar, estimados irmãos. Portanto, aqueles que já morreram, passaram já para a vida do Barzakh. Portanto, a vida do Barzakh é o local onde Allah recolhe lá todas as almas. Todos que já morreram desde o tempo de Adam, alaihi salam, estão no Barzakh. Só depois de Allah juntar todos no Barzakh, aí sim, Israfil vai tocar na trombeta, então as pessoas vão ressuscitar e aí já vamos para o julgamento final. Chama-se julgamento final porque há um interrogatório no Qabr. Então nós passamos de uma fase para outra. Pois aí as pessoas começam ainda a trazer suas filosofias, mas como é possível? O corpo já se decompôs, depois como é que vamos viver lá? Haverá vida? Então nós começamos a comparar a vida do Akhira e a vida do Barzakh no Qabr com, quer dizer, avaliamos aquela vida com critérios daqui do Dunya. Mas se aqui nós precisamos de oxigênio para respirar, agora no Qabr como é que vamos respirar? Se aqui nós precisamos das pernas para andar, ali estamos num lugar apertado, como é possível? Estimados irmãos, nós quando estávamos no ventre materno, de lá mesmo Allah deu-nos os membros, braços, pernas. Se conseguíssemos perguntar o feto no ventre materno, qual é a função desses membros que tens? Nem ele sabe. Allah vai lhe dar braços no ventre materno para quê? Tem algo ali para mexer? Ele alimenta-se através do cordão umbilical. Allah dá-lhe pernas para fazer o quê? Ele ali caminha? Não. Ao lhe dar os membros, indiretamente estava a lhe dizer que, olha, estou-te a dar isto, mas não é para usares aqui. Tu virás para um mundo onde vais usar. É por isso que quando a criança chega já para este mundo, começa a caminhar, para ele é uma novidade, acha aquilo tão engraçado. Pensa que é o único que sabe andar. Então, os membros que Allah nos deu no ventre materno não era para usar lá. Deu-nos só para nos preparar, porque nós iríamos para um mundo onde vamos usar. E é este mundo. Agora, Allah deu-nos pensamentos de eternidade. Ninguém gosta de adoecer, ninguém gosta de empobrecer, ninguém gosta de morrer. Cada um de nós gostaria de viver eternamente e eternamente rico e saudável. Mas aqui neste mundo é possível concretizar esse sonho? Não é. Mas Allah deu-nos e foi Allah que criou esses pensamentos em nós. Então, a criação desses pensamentos em nós é uma prova de que nós iremos para um mundo onde vamos usar isso. Por isso o Corão nos diz que no Akhira não há morte, no Jannat não há doença, não há pobreza. São provas. Então nós acreditamos nisso. O último pilar do Iman, وَتُؤْمِنَ بِالْقَدَرِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ. Creres na predestinação do bem e do mal. O mal em relação a nós, não é? Em relação a nós. A fome não é um mal, estimados irmãos? Alguém gosta de fome? Ninguém. Nós estamos agora à rasca, estamos a ver o sol já demorar. É fome. Ninguém gosta da fome. Mas no fundo, se nós formos analisar, a fome é uma boa coisa. Como? A fome desperta a sua atenção da necessidade de se alimentar. É porque este corpo precisa de alimento para sobreviver. E se Allah tivesse deixado isso ao nosso critério, estaríamos mergulhados no trabalho, nem íamos comer. Talvez o corpo naquele momento precisa. Então Allah criou a fome exatamente para te alertar, olha, isto é momento de alimentar o corpo. Por isso quando sentimos fome esquecemos tudo, só queremos comer. O sono
O corpo precisa de repousar. Há pessoas que ficam tão ocupadas, não têm tempo, querem fazer dinheiro. Então não há tempo para dormir. Mas Allah criou um mecanismo que vai te forçar a dormir. Por isso mesmo, estimados irmãos, quando o sono chega, não há parte mais forte no ser humano do que esta parte dos olhos. Quando isto começa a fechar, não há tecnologia que vai levantar. Tens que dormir. Cansaço é cansaço. É para quê? Para o corpo repousar. Então, nós cremos no destino de Allah. Allah criou tudo. Ele sabia. Se um de nós não faz nada sem projetar primeiro. Primeiro pensa o que quer fazer. Imaginem Allah. Allah sabe o que Ele criou. Então, acreditar em tudo isso chama-se imã. Imã consiste em crermos nesses seis pilares. Depois, o homem perguntou, disse, Sadaqta. Depois diz, Fa'akhbirni anil ihsan. Explica-me o que é ihsan. Então, o Nabi sallallahu alaihi wasallam respondeu, Qal, Anta'abudallaha, e adorares Allah, ka'annaka tarahu, como se estivesses a vê-lo, a observá-lo. Fa'illam takun tarahu, mas se não consegues vê-lo, fa'innahu yaraka, saiba que ele está olhando para ti, que ele está a te observar. Isto é que leva a pessoa a fazer as coisas com perfeição. Portanto, este hadith fala-nos dos três níveis do Islam, que é Islam, Iman e Ihsan. Mas o hadith não para por aqui, estimados irmãos, continua. Depois o homem pergunta, Fa'akhbirni anissa'a, explica-me quando é que será o Qiyamah. Em que ano? Porque no passado disseram que seria em 2000. 2000 passou. Não veio Qiyamah nenhum. Disseram que não. As contas é que falharam, vai ser em 2012. Até produziram aí filmes, o que é em 2012? 2012 passou. Não houve Qiyamah nenhum. Agora calaram. Já ninguém diz que vai ser em 2040. Ninguém sabe. Por isso mesmo, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz, Mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il. Quer dizer, esta pergunta, a pessoa que está a ser questionada, ou, aliás, a pessoa que está a perguntar, conhece melhor do que a pessoa que está a ser questionada. Quer dizer, entre nós, eu e tu, quem deveria saber eras tu, mas eu não sei. Então, ninguém sabe quando é que vai ser o Qiyamah. Ninguém. Só Allah sabe. Qal, fa'akhbirni an amaratiha. Então, já que ninguém sabe quando é que vai ser, explica-me quais serão os seus sinais. Porque pelo menos temos que ter sinais. Quando começarem a acontecer esses sinais, então nós podemos já perceber, podemos já deduzir que o Qiyamah está próximo. Pelo menos termos sinais. Referências. Então o Nabi sallallahu alaihi wa sallam fala-nos de alguns desses sinais. Antalida al-amatu rabbataha. Um dos seus sinais é que verás uma mulher a nascer a sua própria patroa. Então hoje, quando nós chegamos a casa e vemos a filha a mandar na mãe, os filhos a querer ensinar os pais, já mandam, está aí um dos sinais. Significa que estamos próximos do Qiyamah. Wa antara al-hufata al-urat al-ala. E verás também, ou quando isto acontecer, em que al-hufat, os pés descalços, al-urat, nus, sem roupa, al-ala, os pobres, ri'a ash-sha, pastores, não são pastores da igreja, não, pastores de rebanhos, estão na pastorícia. Quer dizer, o que é que o hadith quer dizer? Verás gente do campo, quer dizer, do campo, normalmente as pessoas no campo dedicam-se mais à pastorícia, à agricultura. Então verás estas pessoas, quando começarem já a abandonar estas zonas para outras zonas, e é tatuar o aluno fil bunian, a concorrerem nos edifícios.
Que tal, estimados irmãos, o que é que estamos a ver hoje? Vais para Belo Horizonte, vais para a Costa do Sol, vais para todo lado. Hoje você consegue ver na cidade de Maputo casas que há uns anos atrás só vias nos filmes ou revistas. Hoje vês na prática. Vais procurar saber quem é o dono, não tem escolaridade nenhuma, mas tem muito dinheiro. Onde é que conseguiu? É o que o hadith está a dizer. Então, e há concorrência. Há concorrência nisso. Quando isso começar a acontecer, saiba que o Qiyamah está próximo. Porque o que é que o hadith está a dizer aqui? Chegará um tempo em que as coisas vão se alterar. A pessoa já não será mais respeitada pelo seu comportamento ou conhecimento. Quer dizer, não será mais avaliada por aquilo que é, será avaliada por aquilo que tem. E eu hoje, estimados irmãos, já digo-vos uma coisa. Se saem dois jovens agora, um tem dinheiro, tem um bom comportamento, um comportamento excelente, é honesto, inteligente, sai. Quer casar, vai pedir a mão de uma moça em casamento. E depois sai outro jovem. Não tem nada disto, Dini. Todo o corpo cheio de tatuagem, brincos, ferros, tem cortes, lagartos, tigelas, por aí em diante, tudo. Tem um alto carro, tem muito dinheiro. Ou vem de uma família abastada, os dois vão pedir a mão de uma moça em casamento. Mas a família é muçulmana, é uma família crente. Está todos os dias aqui no masjid. A quem acham que eles vão dar a sua filha? Sejamos honestos. A quem acham? Do carro. Isto é a nossa realidade, estimados irmãos. Do carro. As pessoas querem mais isto, dinheiro. Querem o bem-estar material. Você com seu dinho e sua honestidade, melhor fazer jejum. Esperar até, inshallah, Allah dar-te huru li'in no jannat. Mas aqui no dunya aqui não tens espaço. Estimados irmãos, não vamos nos enganar, não vamos tapar o sol com a peneira. Esta é a nossa realidade. Até nas famílias muçulmanas, onde as pessoas todos os dias fazem salat, falam do din, esta é a realidade. Então, quando essas coisas começarem a acontecer, o Nabi dizia, esperem pelo Qiyamah. Nós estamos muito perto do Qiyamah, né? Parece que o Qiyamah está logo na esquina. Pelas coisas que estão a acontecer. Então, dali, o homem foi-se embora. Omar diz, famada. Então, o homem foi-se embora. Falabithnam ali. Então, nós ficamos ali pensativos. Pensávamos naquelas palavras, as perguntas que ele fez, as respostas que o Nabi deu. Faqal, então, o Nabi disse, Ya Omar, oh Omar, atadri mani sa'il. Tu conheces quem é esta pessoa que veio aqui fazer estas perguntas? Conheces quem ele é? Então eu respondi, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah seu mensageiro conhece melhor, eu não sei. Qal, hadha Jibril, este era Jibril, este que veio aqui, era o anjo Jibril, veio na forma humana. Atakum yu'allimukum amra dinikum, ele só veio e fez as perguntas que fez, só para vos ensinar a vossa religião. Está a ver a forma como Jibril veio ensinar? Quer dizer, nós hoje, com base neste hadith, aprendemos o Islã diretamente com Jibril. Então, estimados irmãos, esta é a realidade do nosso hadith. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.